E aí galera, vou compartilhar com vocês aí mais um pack de texturas para você alterar o seu deserto aí, a área de Las Venturas do seu GTA San Andreas. Esse daqui é o pack de texturas de um novo deserto em HD. O autor é um francês, só que eu não consegui distinguir direito o nome dele, mas tem aí um linkzinho aí. Eu vou deixar essas texturas aqui como texturas shake, que era do blog. Caso eu não esteja errado, o blog lá do francês, Shake Zone, tá? Desde 2008 isso, o primeiro, né? Então ele que fez, o francês. Qualquer coisa vocês me corrigem aí. E aí eu vou deixar com esse nome para vocês poderem estar identificando, tá? Pack de texturas de novo do deserto, Shake. E olhando logo aqui no interior da casa aqui, Salve Ralph, que fica aqui no aeroporto abandonado, no mapa, ó, aqui, ó, local, ó, onde eu estou, que é o aeroporto aqui, ó, Vedant Meadows, perto da área restrita. Olha o interior, ó, já é texturizado, olha, madeira no chão, tudo em HD, ó, em alta definição. As paredes também, teto, até a lampadazinha que tá legal ali. Olha aí, tudo retexturizado, ó. Vamos sair aqui e vamos ter aqui um novo deserto, tá? Tudo retexturizado em HD, olha só que bonito. Tá tudo muito legal, ó. As paredes aqui, as novas rochas. Tudo retexturizado aqui, ó. O asfalto aqui, a barrento com marcas de pneus de estilo trator. Tá legal. Ó, deixa eu desativar as gramas para vocês verem as texturas, ó. Só vim aqui, ó, qualidade FX, ó, colocar no baixo e tira essas gramas verde, ó. Pra vocês visualizam só as texturas, ó. Olha só as pedrinhas, ó. E fica bem legal, ó, as texturas aqui dos contêineres de água também, ó. Tudo novo. Aqui dos aviões também, tudo enferrujado, novo, ó, as texturas são novas. Rochas. A frente aqui dos aviões, ó, o chão, ó. Tá bem legal, as rochas novas, olha só. Rochas com erosão, essas rochas aqui dessas montanhas com erosão do tempo, ó, que tá bem realista. Tá? Tá muito show, muito show. Parte verde da grama, que está aqui. E a parte vermelha barrenta, ó, que também tá perfeita com essas pedrinhas. Olha só que perfeição. Parece que bem realista, né? Tá bem realístico. Com essas pedrinhas no chão, ó, bem barrento, né? Estilo planeta de Marte. Olha aqui também, ó, a pista de pouso também, ó. Vai estar com as pedrinhas aqui, né? Texturizada, ó. Aqui é a área de pouso, né, dos aviões, ó. Então tem essas pedrinhas. Vamos ter também um novo asfalto aqui, que é um dos mais loucos que tem, ó, que um dos mais perfeitos que eu já vi. Que eu achei muito louco essas rachaduras no asfalto. Tá vendo? Como se tivesse ressecado. Tá muito perfeito, ó, o asfalto, ó. As rochas. Bem vermelho, ó, o barro, ó, bem vermelho. Dependendo do ENB Series, ó. Olha no escuro aqui, ó. Vai ficar bem legal, né?
o NB Series aí de gráfico que você estiver utilizando. Se for aqueles meu tipo Sharpness ou RGB, que é bem coloridão, vai ficar perfeito. Olha aí, ó. Texturas na ponte. Também. O deserto tá bem variado, com gramas verdes. E essa área barrenta. Olha aqui o novo asfalto também, já na cidade, aqui na pequena cidadezinha, aqui nas casinhas urbanas. Grama também nova. Olha só essas gramas. Essa vegetação também, ó. Parede aqui com novos estilos de rocha aqui, de textura na parede, ó. Olha aí, ó. A parte da grama aqui também, que muda junto com o barro, tá perfeito. Tá bem variado, hein? E é somente aqui a área de Las Venturas mesmo que vai ser alterado, tá? O limite de texturas vem somente até aqui a ponte aqui de San Fierro, tá? Então aqui, aí você já vai estar entrando na cidade de San Fierro, então é onde termina a edição das texturas, ó. Aí já começa aqui, ó. Tá? Assim que termina a ponte, já vem aqui novas pistas. Você pode estar baixando aí no blog aí um pack de San Fierro para testar também, ou qualquer outro pack de texturas. Vocês altera a prioridade aí utilizando o mod Loader, tá? Para sobrepor umas texturas em cima da outra, aí no esquema que eu expliquei lá no vídeo tutorial. Olha aqui as texturas do asfalto novo, ó. Também aqui, ó. Tá bem legal também, ó. Tem até umas pedrinhas ali. Textura de novas pedras e rochas, ó. Tá bem legal, junto com as gramas. Aqui nessa área verde aqui também tem umas novas texturas aqui, ó. Deixa eu parar aqui, olha aí, ó. Essas rochas e pedras. Aqui no chão também, aqui a grama tá bem mais verde em alguns pontos do mapa. Olha aí, cascalhos nas gramas e tudo mais. Essas rochas bem realistas, né? Parecendo foto. E aí já vai ao deserto adentro. Aqui também, ó, a estrutura de concreto, ó. Não pode faltar, tá vendo? As rochas. Aí a partir do túnel já entra aqui a pista aqui rachada, com o asfalto rachado, trincado, né? E aí vai até a área lá de Las Venturas. Olha aqui, ó. Rochas também aqui no estilo, ó. Vamos aqui no centro aqui, ó. Vai editar tudo isso daqui. Vamos aqui, ó, rapidamente aqui nesta outra cidadezinha que também é retexturizada aqui. Olha só. Olha isso, ó. Olha o realismo desse asfalto aqui, ó. Essa área barrenta, ressecada, olha, tudo trincado o chão, como se estivesse na seca. Isso tá bem realista, ó. Pode ter alguma área ou outra que não esteja texturizada, isto é normal. Também tem outro estilo aqui de asfalto também, ó. Né? Porque é uma área desértica. Então fica rachado mesmo o asfalto. Olha aqui, ó, textura do novo asfalto, ó, varia bastante os asfaltos conforme a área, a região. Uma adaptação aqui da grama. Algumas partes estão originais. E por aí vai a variação. Olha aqui, ó. Texturas aqui. Eu esqueci o nome disso aqui, de Serifo. Esqueci o nome disso aqui.
como se fosse trigo, eu esqueci o nome disso aqui. Mas também tá bem realista, ó. Bem variante, ó. Aqui também, ó. O chão todo trincado, bem realista, ó. O parque aqui tá show de bola, ó. Linha dos trilhos do trem também. As pedrinhas aí, ó. Olha só que legal. Aí vai até um certo ponto também, né? Vai até só um certo ponto, aí já não vai ter mais texturas, que nem... Ih, vamos ver. Las Venturas aqui vai ter, porque aqui ainda é área de Las Venturas. Aqui, ó. Aqui já não tem, ó. Olha a diferença aqui, ó, dos trilhos, ó. A partir daqui já é San Fierro. Então, os trilhos terminam aqui, ó. A textura, olha a diferença de um trilho para o outro, ó. Né? Aqui é o original, lado esquerdo, e lado direito o em HD retexturizado. Tem até ferrugem no trilho, a diferença é gigantesca. Aí vem as rochas. Tá bem avermelhado, né? Bem legal. Vai ter algum lugar outro aqui que vai estar retexturizado também. O estabelecimento, ó. As paredes. Vai ter alguma casa ou outra aí. Ó, o deserto muito legal. Vai ter a área militar, que eu nem vou passar perto, né? E agora vamos ter aqui a área de... perto de Las Vegas, que também tá no mesmo esquema, tá? Olha aqui, ó. Aqui já muda o padrão das rochas, das áreas rochosas na parede, ó. Tá vendo? Variando tudo conforme a região. O asfalto também já é novo, ó. Um asfalto mais rochoso, seco, branco. Também bem diferenciado. É tudo retexturizado, ó. Olha aqui os... a área dos trem, ó. Embaixo da ponte também, com texturas em HD. E por aí vai. Aí já Las Vegas não é texturizado, tá? Só a área aqui mesmo, deserto, ó. Olha, aí as pistas já ficam tudo original aqui mesmo, tá? Vamos ver por aqui. Por aqui eu acho que tá tudo original. Só o deserto. E é isso aí, galera. Quem quiser testar esse pack de texturas em HD do novo Desert Shake, só tá baixando aí no blog, utilizando o mod Loader para testar. Que tá muito bonito, ó, muito perfeito. Muito bacana, né? Olha aqui também, ó. Beleza, então, galera. Então, fui.